Cidade Gaúcha inaugura Cristo Redentor maior que o do Rio de Janeiro. Você está no Aero Motocar, o seu canal de variedades. Hello, Crazy People, eu sou o Geraldo Atherton, canal Aero Motocar. Aqui você encontra notícias, músicas, curiosidades, esportes, car vlog, motovlog e muito mais. Caso você goste, se inscreva no canal e deixe seu like. As obras de construção da estátua do Cristo Protetor, localizada no município de Encantado, no Vale do Taquari, distante a 145 quilômetros de Porto Alegre, foram concluídas na sexta-feira. A imagem começou a ser construída em julho de 2019, antes da pandemia, no topo do Morro das Antenas e fica 400 metros acima do nível do mar. Com 43,5 metros de altura com o pedestal, o monumento católico é mais alto que o Cristo Redentor na cidade do Rio de Janeiro, que mede 38 metros, sendo 30 da estátua e 8 da base. A estátua tem 37,5 metros. A envergadura dos braços está em 39 metros e o peso total é de 1.700 toneladas. A visitação à estátua de Encantado está ocorrendo aos sábados e domingos de 9 às 17 horas. Ainda faltam realizar obras de apoio em torno da escultura, como restaurantes, sanitários e capela. Estamos fazendo aos poucos, pois dependemos de doações financeiras, disse ao Estadão o Supervisor-Geral de Obras e Planejamento, Arthur Lopes de Souza, de 66 anos. O ticket para conhecer a estrutura da estátua custa R$ 20 e inclui a visita guiada. Já o acesso ao Coração do Cristo, onde o visitante terá uma vista panorâmica do Vale do Taquari, começará no início de agosto. Temos de instalar os vidros e, posteriormente, o elevador de acesso ao coração, disse o empresário Rafael Fontana, integrante da Associação Amigos de Cristo. No ano passado, os prefeitos do Rio, Eduardo Paes, e de Encantado, Jonas Calvi, trocaram provocações em tom bem-humorado nas redes sociais sobre o tamanho das duas estátuas. Paes usou o Twitter para escrever: "Construir estátua maior é moleza, quero ver até essa vista." A frase acompanhava uma foto do Cristo Redentor de costas com a Baía de Guanabara e o Pão de Açúcar ao fundo. Calvi respondeu aproveitando para chamar os turistas a conhecer a cidade gaúcha. Sem discussão, o Rio de Janeiro continua lindo e o mundo inteiro já conhece. Agora venham todos conhecer o Cristo Protetor de Encantado e as belezas do Vale do Taquari. Conhecer a nossa cultura e também saborear nossa culinária maravilhosa, escreveu ele. Na cidade de Aparecida, no interior de São Paulo, o Tribunal de Justiça de São Paulo autorizou no mês passado a instalação de uma estátua gigante de aço inoxidável de Nossa Senhora de 50 metros de altura.